Eita, a nossa fogueira. A fogueira tá ótima. Hoje é sábado. Que dia que é hoje mesmo? Dia 13. 13 de junho de 2020. Aí estamos aqui no sítio, né? Fazendo a fogueirinha. Bem gostoso. Todo mundo ali, família. Agora que eu lembrei, o fogo é nas pontas. É isso, agora que eu lembrei, o fogo tem que tacar nas pontas, não no meio. Depois que você queimou, vai faz outro então. Deixa eu apagar esse aí. O anjinho, agora vai, Roger. É isso, tem que tacar fogo nas pontas. Aí. Pegando fogo na ponta. Tirou foto, Gustavo? Não, eu tô fazendo vídeo. Ah, tá. Quem tá pensando aí? Ih, Essa raizona ali vai queimar bonito, hein, mano? vai. Hoje vai ter fogueira, hein, já?